Antes ne liu si desizan tribunal haruko umakain hitu ih aldeia bekusikraik suku bekora atu hamamuk fatin tambah ih desputane tribunal desiri na imbarai Mark Sebastian Lopez. Hosito sang ne ministro justisa Tiago Maral Sarmento hateten lakoi halu intervensam ba desizan organ judiciarium tambala ih kompetensia maske organ soberano sirane ih interligasaun. Ida caso bekora ne puramente decisão tribunal ninian. Cidadão sira lori malo ba tribunal, e a tribunal mak decide, notifica, para depois executa. Quando ba fati na ba, anessa ia imete laran. Mas bem, Ministério da Justiça, Direção Nacional de Terras, Prosperidade e Serviço de Cadastro, será que ha sai despejo rumo ba caso serne. E nem a ligação com caso serne. Tama ne governo la mete va caso hirak ne be resolve decide o tribunal. Tama saida tribunal é órgão soberano ketak. Governo executivo órgão soberano ketak. Ida ida ia ni ni aknar ni competência, mas que é interligação. E satan caso bekora. Atu kulia dali detan ho claro katak. Caso bekora nene laos decisão Ministério da Justiça, cala os governo, mas é puramente decisão tribunal linha. E tribunal é órgão soberano que está aqui. Não é lá a ligação ao Ministério da Justiça ou governo. E a segunda, né, líder nacional Kairala Sananusmão, foi solidariedade para a vítima uma cainhito, né, afeta pela decisão tribunal, também tira sanana, cidadão roto e a direito barain. Tur Constitución República Democrática Timor-Leste, artigo 5, nulo resinghat, número hat hateten, sidedaung nasional sira mak iha direitu, atu iha propriedade baraim. Equipo cobertura, Jemen.